Meu Deus, eu sei que tu me sondas. A minha vontade neste momento é simplesmente só gritar com a câmera e falar, pelo amor de Deus, comprem esse livro, eu imploro. Mas eu vou tentar manter o foco o máximo de tempo que eu conseguir, eu juro. Então se você chegou agora no canal, se inscreve, não se esqueça de dar o joinha, que é muito importante aqui pra mim, já que muitos dos meus vídeos são desmonetizados porque eu gosto de falar sobre assuntos peculiares, como crimes, morte, assassinato, sangue. E os livros que eu leio também não fogem muito desse assunto. Aqui eu vou falar sobre Uma Mulher no Escuro, do Raphael Montes, lançamento agora da Companhia das Letras. Ele é um autor brasileiro, é um dos mais recomendados por vocês e eu sempre quis ler, só que meu momento finalmente chegou, porque, gente, eu não imaginava que eu iria gostar tanto assim. Na verdade, eu sabia que eu ia gostar, mas desse jeito... não. Como a gente vai conhecer essa história e por que que essa história é eletrizante desde o começo? A primeira cena, não tô brincando, o prólogo do livro começa na página 9. O prólogo é uma cena de assassinato, um homicídio triplo. E esse crime ficou extremamente famoso na cidade porque foi conhecido como o crime do pichador, já que todas as vítimas foram encontradas com os corpos totalmente pichados de preto. Isso sempre foi uma incógnita, ninguém nunca desvendou o porquê disso. Óbvio que achavam, né, que era a assinatura de um serial killer, de um cara que queria aparecer por conta do crime, que achava que o crime era uma arte, mas nada foi desenvolvido acerca disso pra explicar o porquê dessa pichação. Quais as chances de eu ter colocado ele na cabeceira e ter falado, vou dormir, né, leio mais amanhã? Nenhuma! Não existe chance pra isso, não existe chance pra um livro que começa assim, sabe? Aí, vamos lá. A gente vai conhecer a protagonista da história, chamada Victoria Bravo. Na ocasião, ela tinha 4 anos, porque o prólogo é narrado em 1998. E o que acontece? Por que que teremos essa protagonista de cara? Porque a família inteira da Victoria foi assassinada e ela foi poupada pelo assassino. Em 98, ela tinha só 4 anos, então a vida inteira da Victoria foi pautada por este grande trauma da infância. A gente vai ter uma personagem extremamente bem construída e que, em dado momento, assim, lá no começo, eu comecei a ficar com um pouco de pé atrás, porque é uma protagonista feminina com muitos traumas e com muito medo da presença masculina. E é um homem escrevendo, então eu pensei, ou ele fez muita pesquisa, o que realmente deu a entender isso pela criação da personagem, pela construção da personagem, é muito bem construída, gente, muito bem. Assim, eu não sei se os outros livros dele também têm protagonistas femininas, mas esse daqui é extremamente bem construído. Eu gostei muito de todo o desenvolvimento da personagem. Óbvio, né, que no final fica ainda melhor, porque a gente vai descobrindo mais coisas dela, mas desde o começo já é uma personagem interessante, porque é uma personagem que a gente sente que é fragmentada. A gente vai conhecendo pedaços da Victoria ao longo da história, e o Raphael tem uma coisa muito forte na escrita dele, que é essa presença constante de um suspense, sabe? Às vezes a Victoria tá tomando Coca-Cola e a gente sente que existe um ar meio, não sei, capcioso, parece que o autor quer que a gente acredite em tal coisa, mas talvez a gente deixou passar algum detalhezinho, sabe? É um thriller tão bem construído, tão bem escrito, que a gente fica esse tempo todo pensando, putz, eu tô achando que aí tem caroço neste angu. Os personagens são extremamente bem construídos, mas uma coisa que deixa isso mais fácil é que existem poucos personagens. A gente sabe que aconteceu todo aquele trauma, né, na vida da Victoria, e sabendo dessa condição da Victoria, da nossa protagonista, nós conheceremos também as pessoas que estão presentes na vida dela. Mas antes de tudo, nós já sabemos também que ela tem extrema dificuldade de se relacionar com qualquer outro ser humano. E ela também tem muita dificuldade de fazer atividades assim extremamente banais, triviais para a maioria dos seres humanos, como sair de casa, ir ao trabalho, ir no cinema. Ela tem muito problema com isso porque o tempo inteiro ela se sente vigiada, ou ela tem medo de se envolver muito com uma pessoa. E por se envolver muito, aqui eu quero dizer que para nossa protagonista é uma simples troca de número de telefone, porque ela não tá acostumada com afeto. Ela cresceu sendo cuidada pela tia dela, tia-avó, chamada Emília. É muito legal até a relação que ela tem com essa tia-avó. E a gente vai descobrindo um pouco, né, sobre ela e sobre as pessoas presentes na vida dela. Nós temos também a presença do psiquiatra dela, chamado Dr. Max. Inclusive, o livro se passa aqui no Brasil, no Rio de Janeiro. Esse é um ponto que eu queria também levantar, que se você for do Rio de Janeiro ou conhecer o Rio, você vai estar muito familiarizado com a história, inclusive Inclusive, eu realmente fiquei muito agoniada em uma cena que ela sai pelas ruas do Rio e eu imaginei eu lá, sabe? Eu lá ajudando a Victoria, falando com a Victoria, querendo ser amiga dela e tal. E nós também temos mais dois personagens importantes pra trama. Um é um cara chamado Arroz, óbvio que esse não é o nome dele, mas ele tem esse nome porque ele foi ali uma das primeiras pessoas que a Victoria criou uma espécie de laço, sabe? Eles se tornaram amigos e aí acabavam saindo juntos, mas ela não queria saber nada sobre ele. Gente, quando eu tô falando que ela realmente tinha dificuldade de se relacionar, isso foi construído de uma forma primorosa no livro. Ela preferia não saber o nome dele, não saber nada da vida dele, e eles não tinham laços grandiosos além daquela amizade que até era mais como um passatempo ali, porque os dois gostavam muito da presença um do outro. E o outro personagem também masculino aparece mais ou menos ali, quase no meio da história, chamado George. Ele é um cara que frequenta muito a cafeteria onde a Victoria trabalha, e ela percebe a presença dele, acha estranho porque ele tá lá todo dia, e ele começa meio que jogar uns papos pra ela, assim, e eles acabam tendo um relacionamento ali, interpessoal mesmo, nada grandioso, mas acabam, tipo, se conhecendo melhor, e aí a gente vai ter esses personagens, gente. E uma coisa super presente no livro é que ela tem um ursinho que desde aquela época, quando ela tinha 4 anos, ela gostava muito desse ursinho chamado Abu. Inclusive, deixa eu ver se aparece aqui pra vocês, ó. Esse ursinho aqui no cantinho foi o ursinho que a editora mandou junto com o press kit. Eu nem quis tirar do plástico, porque eu achei ele muito fofinho e eu imagino exatamente assim também, ele combinou com o livro. E aí, num lindo e belo dia, tudo ok, tudo de boa, ela indo pra terapia normal, indo pro trabalho, ela volta do trabalho, chega no apartamento e vê que foi arrombado e que está pichado com tinta preta, vamos brincar, na parede. Tem até aqui, ó, escrito no livro, representado, né, no livro como que estava. E o ursinho dela, que ela tanto gostava, tanto tinha apego, né, com ele, estava todo pichado de preto. A partir desse momento, não existia mais vida social que me tirasse deste livro. O que eu posso falar pra vocês é que a escrita do Raphael Montes, além de ser extremamente boa, ela é inteligente. Ela é uma escrita muito, muito, muito inteligente, principalmente pra thrillers, porque ele não tem um plot twist só no livro, não tem só uma grande reviravolta que a gente pega e fala puta merda, sabe? Porque óbvio que ao longo do livro a gente vai construindo teorias e como tem tão poucos personagens, não é tão difícil assim acertar alguma teoria, vamos dizer assim. E tem muito leitor que não gosta de ler um thriller que não faça ele ficar totalmente surpreso com o plot twist. Eu não sou dessa, sabe? Eu acho que se um thriller te deixa eletrizado o tempo inteiro, ele já cumpre o papel. Aí você ser surpreendido ou não vai muito, muito da sua vivência, das coisas que você já viu nessa vida, já leu nessa vida. E o Raphael provavelmente também sabe disso, porque ele não faz um plot twist só e todos os plots são muito bem construídos e muito bem colocados na história. É difícil de fazer isso e ele faz isso muito bem. É claro que a gente fica deduzindo, né, porra, será que o assassino realmente voltou? Será que ele quer se vingar da Victoria de alguma forma? O que que ele quer botando isso tudo, tipo, brincando, fazendo joguinhos com ela? Então a gente começa a deduzir quem pode ser o assassino desses poucos personagens que tem. Ou será que o Raphael colocaria um assassino tão aleatório, tipo, que não apareceu no resto inteiro da escrita? Chega um momento da leitura que eu já pensei, porra, mas nada é o que parece neste cacete. E aí foi um momento de surto, depois eu segui lendo, né, porque eu não conseguia parar, mas eu pensei, porra, fui feita de otária. Legal. Algumas coisas eu acertei, outras coisas eu errei. Tem um plot que eu nem imaginei, mas nem passou pela minha cabeça, que eu vou falar lá com quem for membro do Clubel, eu vou fazer um post lá exclusivo pra vocês e eu vou dar esse spoiler. Se você quiser comentar spoiler, inclusive aqui nos comentários, deixe escrito spoiler bem grande, aí você dá vários enters e aí coloca lá embaixo, tá, gente? Vamos respeitar o pessoal que ainda não leu. E, gente, eu queria falar pra vocês, eu fiquei sem respirar do meio pro final. Não achei nada escrito com pressa, não achei nada mal construído, achei o fechamento da história perfeito, o meio da história perfeito e o começo perfeito. Pra mim foi um livro 5 estrelas, eu amei todo o desenvolvimento dele, eu gostei da originalidade da história, achei interessante algumas coisas que o Raphael pontua com sutileza. Um exemplo é quando ele falou dos jovens que são presos, né, ele não citou a Fundação Casa, mas ele citou penitenciárias, né, prisões para jovens, e eu achei extremamente interessante ele ter colocado isso na história de uma maneira tão sutil. Ele também fez algumas críticas bem sutis, não é assim uma coisa coisa, olha aqui, tem uma crítica, são críticas bem sutis. Eu achei sensacional ele ter escrito uma protagonista feminina tão boa e tão eloquente, eu realmente gostei bastante. Ele vai colocando fragmentos dessa personalidade da Victoria ao longo de todo o livro. A gente é apresentado do nada alguns pontos dela e da personalidade e da vida dela muito interessantes e que são extremamente importantes para a história, mas que ele coloca assim de uma forma super natural. Gente, olha, meu Deus, me emociono até. E é claro que tem aquilo tudo, né, de quem é culpado, quem é inocente, quem tá no meio disso tudo. Será que a Victoria não tá imaginando tudo isso? Será que é ela mesma fazendo essas coisas contra ela porque ela não se aceita? Ou é a tia-avó que faz isso? Ou é o amigo dela que, na verdade, não é amigo e ele já tava lá e não sei o que, não sei o que. Nossa senhora, eu tô assim, ó, agoniada de novo porque eu tô lembrando de tudo que eu senti. Todo o cenário extremamente frio que congelava os nossos sentimentos e não deixava a gente respirar, a gente ficava sem fôlego. Isso é perfeito, isso é arte, isso é uma história maravilhosa, sabe? Eu preciso enaltecer isso daqui. Olha o tanto de marcação que eu fiz, parecia uma doida marcando igual louca, até acabou os post-it roxos porque eu queria combinar com a capa. Nossa, fiquei rouca do nada até, tô maluca. E eu espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Por favor, leiam esse livro. Ele é muito bem escrito, história boa, original, livro nacional. Então apoiem a literatura nacional, leiam, porque vale muito a pena. E agora eu entendo porque que vocês me recomendavam tanto o Raphael Montes. Eu vejo vocês no vídeo que vem. Um beijo, não se esquece do joinha e tchau. Eu quero surtar, quero gritar!